Muito se fala sobre câncer de mama, principalmente em outubro, na campanha do Outubro Rosa. Hoje eu vou mostrar para vocês que o câncer ele não tem calendário, ele não tem data. Para isso eu vou mostrar para vocês alguns exames de mamografia, um exame normal e um exame que tem um nódulo maligno, infelizmente. Então esse é um exame de mamografia, onde a gente tem as duas incidências da mamografia, a médio lateral oblíqua, onde a gente olha aqui, olha. A mama, ela, essa parte mais escura é a parte gordurosa da mama. E essa parte mais clara é a glândula mamária. É aquilo que produz o leite, né? Quando as mulheres estão amamentando. Isso aqui branco é já na região axilar, é o músculo peitoral. E aqui numa outra incidência, a mesma coisa a mama aqui, olha. Tanto a mama direita quanto a mama esquerda. Também de um aspecto bem normal, porque esse escuro aqui é a gordura e esse branco aqui são as glândulas. E a gente vê que mesmo no branco, na glândula, não tem nenhuma bolinha, nada de nódulo. Esse é um tipo de mama bem normal e é o esperado que aos poucos essa glândula vai desaparecendo e vai ficando mais predominantemente o tecido gorduroso e com muita clareza a gente vê que não tem nenhum nódulo. Já essa outra paciente, na mamografia dela, ela tem uma mama mais densa, mais dura. Vocês vão perceber que, olha, a quantidade do cinza escuro é menor e a parte branca, ó, é bem mais predominante. Então, essa mama, ó, tá aqui, olha, o cinza é pouco e o branco é muito. Essa mama é dito densa da mamografia, é uma mama que esconde, pode esconder lesão. Essa mama é que indica fazer a ultrassonografia, porque na ultrassom a gente vai ver se dentro do branco não tem nenhum tipo de lesão, um cisto ou até um nódulo. Já essa paciente, infelizmente, a gente vê aqui uma mamografia, onde você já percebe, lembra, o cinza, o escuro é a gordura, esse branco aqui é a glândula mamária, mas aqui deste lado a gente vê um nódulo realmente espiculado, um nódulo realmente mal definido, que é muito sugestivo do câncer de mama. Essa paciente realmente é uma paciente que vai ter que fazer a biópsia desse nódulo, que é um nódulo muito suspeito e provavelmente vai ser encaminhada ao mastologista. Então, para vocês verem o quão é importante fazer a mamografia para uma detecção precoce de um nódulo, graças a Deus, ainda pequeno, então a gente tem que rezar muito por essa paciente que, se Deus quiser, tudo vai dar certo para o tratamento dela.